Vou falar com a Pauliana Brita. Obrigado, bem-vinda, garota fantástica, tudo bem? Tudo bom, que prazer, seja bem-vindo à minha casa, toda a plateia, Fernanda, Luiz Roberto, todo mundo bem-vindo aqui em casa. Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado. Ô, Pauliana, você já está há quanto tempo no Fantástico? Eu faço 7 anos de Fantástico no ar, no dia 2 de novembro. Ah, 7 anos, ótimo. Agora a informação mais recente é a troca, né? Do Tadeu indo para o Big Brother e a Maju fazendo dupla com você, que eu achei uma ideia fantástica, maravilhosa, assim. Eu queria primeiro saber como é que você soube da saída do Tadeu, não é? Se ele chegou para você e falou, olha, eu vou te contar em primeira mão, eu tenho uma informação. Como foi, Pauliana? Ó, você sabe que o Tadeu mora aqui em cima, né? Ah, é mesmo? Vocês são vizinhos mesmo. É, nós somos vizinhos, a gente troca afeto, açúcar, ovo. Estou segurando a emoção de cá. Mas assim, respondendo a sua pergunta, o que eu vou te contar é o seguinte. É, teve riso, teve choro, teve abraço. Eu muito feliz por ele, porque ele está muito feliz, mas ao mesmo tempo me despedindo de um grande parceiro que está comigo há 7 anos. Fora o tempo que a gente se conhece, né? Eu conheço o Tadeu desde que eu tinha 18 anos na faculdade. Conheço a Ana Cristina, a mulher dele, desde que eu tinha 12 anos. Somos todos de Brasília. Então é muita história, né? Nossa, é muito, muito, muito. Agora, você como repórter em Brasília, você fez política também. Fiz muito Congresso Nacional, fiz CPI, fiz Palácio do Planalto, era setorista do Ministério da Educação. Muitos e muitos julgamentos no Supremo Tribunal Federal. Mas quero só aproveitar o que você falou um pouquinho antes para dizer assim que, em relação à Maju, você falou que ficou feliz. Eu fiquei muito feliz. Eu quero chamar a nova e deslumbrante apresentadora do Fantástico. É muito bacana você receber a notícia de que você vai trabalhar com alguém que você respeita, que você admira. Na hora, eu falei, meu Deus, a minha parceira é uma mulher fantástica agora. Uma mulher fantástica, Maria Júlia Coutinho. Que recepção calorosa, obrigada. Tem aquele apertinho no coração, eu até fiz um post falando disso, dessa despedida do Tadeu. Não tem jeito, né? É um grande parceiro de muitos anos. Mas, por outro lado, olhar para frente e ver que eu vou ter como parceira uma mulher fantástica, com a trajetória da Maju, com todo o carisma, todo o profissionalismo dela, assim. E o fato de sermos duas mulheres, né? Olha que baita conquista. É, Serginho, fala. Se me permite, Poli, um beijo para você. Muito bom estar aqui te vendo. Morro de saudade. Eu te adoro muito. Morro de saudade das nossas conversas. Eu também.